Quero saber as chances de transferência no ciclo natural. Uma pessoa que tem trombofilia. Trombofilia é uma alteração que produz que quando você toma medicamentos ou em situações normais, você vai ter maiores chances de que aconteçam coágulos na placenta e que você tenha abortamentos. Então, trombofilia é algum tipo de alteração em algum gene que faz, ou alguma enzima, né? Enzima que está no processo de coagulação, que faz com que você tenha uma formação de coágulos naqueles pequenos vasos que quando o embrião se fixa e ele começa a crescer e começa a ter uma maior necessidade de sangue, esses coágulos não deixam que o sangue passe para o bebê e nós vamos ter uma parada do crescimento e um abortamento. Em geral, isto acontece em mulheres que têm abortamentos recorrentes. Não é tão frequente e não é tão frequente como o abortamento clássico que acontece na primeira fase. Então, o que quer dizer? A trombofilia, a maioria tem um medicação em exageração, diríamos. Por quê? Muitas mulheres vão estar medicadas para trombofilias e não tem nenhum antecedente, tem só uma pequena mutação. E essa mutação pode ser de um gene ou de dois. Mas 30% das mulheres brasileiras vão ter um gene alterado, o que não é indicação de usar heparina, que é um medicamento caro, e não tem indicação de usar essa prevenção, porque não é 30% das brasileiras que vão ter trombofilia. Isto não é realidade, mas ainda assim, às vezes é realizado. Então, queria saber a trombofilia e o ciclo natural. Quero muito transferir, mas tenho medo. Meu endométrio espessa rápido, meus ciclos são regulares e tenho 34 anos. Tenho obstrução nas trompas. A paciente ideal para fazer uma estimulação em ciclo natural para transferência de embriões é a paciente que tem ciclos regulares. Por que ciclos regulares? Acontece que quando nós estamos na metade do mês, nós vamos ter o momento da ovulação. Então, nós começamos com folículos pequenos e vamos ter um folículo grande na metade do mês que ele quer romper e ovular. Para isto, eu já vou ter, provavelmente, um endométrio, que seria isto. Um endométrio que cresceu de acordo ao crescimento do óvulo. Então, este endométrio já tem que ter uma espessura ideal e uma característica ideal. Então, qual que é a espessura mínima que eu considero para uma transferência de embriões? Espessura ideal mínima de 7 milímetros ou mais. Em geral, eu espero que sejam 7,5 milímetros e 7 a 7,5 é o mínimo que eu espero. Quem chegou a 7, em geral, ela vai conseguir passar de 7,5 milímetros. E eu espero um par de dias a mais se vejo que o crescimento é constante. Qual que seria a vantagem da fertilização da transferência com preparo em ciclo natural? Durante a fase que o folículo, desde que menstruamos, aqui estamos menstruadas e temos folículos pequenos. Daqui até a ovulação ou até o endométrio crescer bem, nós não vamos usar medicamento nenhum. Então, isto é um benefício muito grande. Por quê? Uma das coisas que se fala e que de alguma maneira se sabe é que o uso de medicamentos durante a estimulação dos ovários, durante a estimulação da fertilização in vitro, ela eleva os níveis hormonais muito acima dos níveis que nós vamos ter num ciclo onde vamos ter alguns folículos pequenos e um folículo ou dois ovulando. Então, o nível hormonal aqui vai ser provavelmente um nível X, né? Mas este nível durante a estimulação dos ovários
Quando eu vou ter aqui 6, 10, 15 folículos, o nível vai ser, às vezes, 10 vezes superior. 10 vezes o nível que nós teríamos. Então, temos aqui um 10 vezes superior ao nível que temos de maneira natural com um folículo. Então, quando nós temos um nível mais natural, quando temos um único folículo, o endométrio estaria preparado de uma maneira mais natural com as ondas de crescimento, com o crescimento e os níveis realmente mais naturais possíveis. E isto, aparentemente, daria uma receptividade maior. Quando não acontece a ovulação, somente o folículo, então, quando nós temos o folículo, vamos ter um folículo, será que sempre preciso que o folículo rompa para eu poder fazer a transferência? Não, não há necessidade. Se nós temos, por exemplo, um folículo crescendo, mas ele não ovulou, eu posso, na segunda fase, já preparar como se você tivesse ovulado. Como se tivesse ovulado. Então, o que acontece? Como fazemos em geral? Existe uma dificuldade do ciclo natural, e que quando eu faço o ciclo natural, eu tenho que pensar desde o começo, essa paciente tem um ciclo regular, menstruou hoje, então provavelmente ela vai ovular no domingo da semana que vem. Se ela vai ovular no domingo da semana que vem, eu tenho que me preparar e fazer o ultrassom e exames de sangue, talvez na sexta-feira. Por quê? E eu tenho que prever. Se eu chego segunda-feira, menstruei hoje, daqui a duas semanas eu te chamo, e você já ovulou, eu não posso transferir no ciclo natural. Então, o ciclo natural tem muitos benefícios, mas ele não é planejável. O que eu posso fazer? Eu posso prever quando você vai ovular, e se eu sei que você vai ovular, e eu calculo, porque você tem ciclo regular, e eu calculo que teu folículo pode crescer, já ia estar em tamanho bom, eu vou te ver sexta-feira, checar como que está teu endométrio e prever, se já saber se o endométrio cresceu bem, e prever tua ovulação. Se você não ovulou, eu posso começar a utilizar a progesterona, por mais que não seja a progesterona do folículo, mas posso começar a utilizar as cápsulas de progesterona via vaginal, e teu endométrio vai acreditar de que você ovulou. Depois você pode ovular igual, ou pode ovular antes ou depois. Às vezes até induzimos a ovulação, mas sempre utilizamos a progesterona para conseguir datar. Datar quer dizer para conseguir realmente que teu endométrio entenda que se eu preciso que você comece a contar o dia zero, dia zero o que significa? Dia zero significa o dia da suposta ovulação. Dia que eu fiz a minha fertilização in vitro. Daí tem o dia 0, dia 1, dia 2, dia 3, dia 4, dia 5. Então, meu blastocisto eu vou transferir depois de ter contado dia 0, 1, 2, 3, 4, 5. Então, quando eu tenho isto, se eu ovulei e eu não percebi, meu endométrio está acreditando que o dia 0, dia 1, um, dia 2, dia 3, ele já está acontecendo. E se eu cheguei segunda-feira, você ovulou no sábado, e eu não estou sabendo disto, eu posso chegar a calcular errado o momento de... posso calcular errado o momento de transferência do embrião. No caso do blastocisto, isto é extremamente importante da gente saber. Então, ciclo natural, o que é muito positivo? Usamos medicamentos só na segunda fase. Ah, e posso deixar natural? Até poderíamos, mas não confiamos tanto. E internacionalmente se faz dessa maneira. Existem inúmeros trabalhos, eu escrevi um capítulo de livro a respeito de como preparar o endométrio. E quando eu estava pesquisando os trabalhos científicos em ciclo natural, escrevi, mandei um e-mail àqueles autores que estavam escrevendo mais ao respeito desses tipos de preparo do endométrio, e eles respondiam:
Júlio, acredito que não precisamos da progesterona via vaginal ou a progesterona na segunda fase depois da ovulação. Não deveria ser necessário. Mas, como a gente já transferiu um embrião e nós já conseguimos ter um endométrio bom, sempre fazemos uso da progesterona. E aqui estão me perguntando, e essa progesterona essa progesterona é por via oral ou via vaginal? Quando são cápsulas, como as que eu desenhei aqui, poderia ser feito também na via oral. Mas o que acontece? Não é o intestino de todas que vai reagir da mesma maneira. Mas sim, a vagina ela vai absorver através da pele, da mucosa da vagina. Pelo qual os níveis no útero vão ser muito melhores do que se a gente toma o comprimido de ultrogestão ou Evocanil, ou o que for, via oral, ele vai se absorver, vai passar pelo fígado e depois vai chegar no útero. Então é muito mais fácil fazer via vaginal. Qual que é o ponto negativo? O ponto negativo é o seguinte: de repente, meu folículo está com 19 milímetros, mas eu não tenho ainda o endométrio de espessura suficiente. Existe possibilidade que precise cancelar teu ciclo e no ciclo seguinte recomeçar com o uso de medicamentos. Então, quando ele dá certo, é muito bom, mas não necessariamente nós vamos conseguir. E quando não conseguimos, não temos muitas chances de suplementar ou de dar comprimidos o tempo, porque às vezes o ciclo natural tem tem um detalhe muito importante, que quando nós temos folículos pequenos, quando nós estamos aqui no começo, perto da menstruação, o endométrio fica muito fino. Então, até eu não ver folículos de 14 ou 16 milímetros, em geral, não preciso me preocupar muito pelo endométrio. Se eu sou um médico que não está acostumado a preparo endometrial com ciclo natural, provavelmente nós vamos ficar um pouco preocupados se nós vamos fazer controles muito cedo com folículos pequenos, porque o endométrio não vai estar bom. Acontece no ciclo natural que os níveis hormonais eles sobem quando nós temos 14, 16, 18 milímetros, eles sobem muito bem e é impressionante, realmente impressionante a mudança que temos de um dia para outro. O que com medicamento a gente vê que muda, às vezes em vários dias, em 3, 4 dias, no ciclo natural, às vezes acontece em 1 ou 2 dias, quando estamos perto de que o folículo vai romper. Então, quando conseguimos isto, é fantástico. O ciclo natural, realmente temos muitas pacientes. Lembro, Patrícia, acabei de fazer um agora que a paciente utilizou medicação oral. Utilizou medicação em gel e em comprimir as duas juntos e ela não tinha bom endométrio. Inclusive uma pessoa que tinha ciclos bastante curtos, então era meio arriscado dizer porque se eu tenho ciclos de 26 dias, meu folículo ele vai romper bastante rápido. Então muitas vezes eu não vou conseguir que meu endométrio cresça em 10 dias, por exemplo. Eu preciso ter ciclos de 26 no mínimo, 26 a 28, 30 ou mais dias. Se eu tenho ciclos de menos de 26 dias ou de 26 inclusive, às vezes posso ter maiores chances de cancelamento de ciclo natural. Então, o que quer dizer isto? Quem que é a melhor paciente para ciclo natural? Uma paciente que tem ciclos regulares, que dá para a gente mais ou menos prever quando vai ovular, para a gente mais ou menos saber que eu vou conseguir chegar lá 12º, 3º ou 4º dia antes da ovulação e planejar a transferência. Na segunda fase, sim, utilizamos suporte e às vezes, dependendo dos níveis hormonais, eu vou utilizar algum comprimido via oral ou gel, por exemplo, na segunda fase, mas não sempre. Vai depender do que ela me conte e de como é a fase dela.